Deus me acordou cedo hoje e me disse para calar a boca. Como sempre no mundo, a teimosia gera o bom senso. Embora quisesse parar, agora sei que não se para o sangue. O que é esse sangue para você? Estou fazendo uma horinha, esperando aqueles cachorros saírem da casa. Segura essa porra aí e aprende. Olha, Walter, eu acho que você devia parar de ficar estudando à noite e ficar mais com a sua família. E esses inquilinos aí? Tinha uma menina dentro da casa deles. Conta direito. Essa menina que o senhor viu, era uma criança ou era uma mulher?